dois homens abordaram o policial, que trafegava em uma via de moto. Eles tentaram roubar o veículo e foram baleados. Um policial militar de folga reagiu a um assalto e atirou diversas vezes contra dois suspeitos, que ficaram gravemente feridos, na Avenida Goiás, principal via da cidade de São Caetano do Sul, na manhã deste sábado, às 18. De acordo com informações do repórter Bruno Pixinato, da Record TV, o agente trafegava na avenida quando foi abordado por dois homens em uma moto. Eles anunciaram o assalto e o PM, que estava armado, disparou pelo menos 11 tiros contra os suspeitos. A moto usada pelos assaltantes também era produto de um roubo realizado no último dia 10, segundo a Polícia Militar. Os dois ficaram gravemente feridos e foram encaminhados ao Hospital Mário Covas. Duas faixas da Avenida Goiás precisaram ser interditadas pela Secretaria Municipal de Trânsito. A Polícia Civil Científica foi acionada para a perícia no local. O agente que reagiu ao assalto não teve ferimentos e foi encaminhado ao Departamento Policial da região para registrar o boletim de ocorrência.